Você sabia que três aeroportos brasileiros estão entre os setes da América Latina e do Caribe, premiados por promover boas práticas socioambientais. Estas práticas reduzem os impactos da operação aeroportuária. São eles, olha só, com fins em Belo Horizonte. O Luiz Eduardo Magalhães, lá de Salvador, e o Tom Jobim, ou Galhão, aqui no Rio de Janeiro. Para vocês terem ideia, o de Belo Horizonte foi premiado com o um projeto de reforma da Central de Água Gelada, recebendo menção honrosa como projeto social, desculpa, como projeto é, sustentável nas áreas de eficiência energética, reuso de água e custo da manutenção. Nem sempre tá. de hora que, que fala um pouquinho, tá, gente? Mas vamos lá. O aeroporto de Salvador foi premiado pela terceira vez como aeroporto verde, só que desta vez trazendo o um projeto de compostagem acelerada, trazendo uma economia de até 68 mil litros d'água por mês. 68 mil litros d'água por mês. Já o aeroporto internacional de Tom Jobim, ou Galeão, foi agraciado com o um programa de gestão de resíduos na categoria mudanças climáticas. E até o momento, olha só... O programa contribuiu para a redução de 42% das emissões de gases do efeito estufa. Isso lá no Galhão, hein? Originando uma geração de resíduos da operação e manutenção da aeroportuária. E destinou mais de 16 mil toneladas de resíduos recicláveis para as cooperativas de recicladores, contribuindo diretamente para a geração de renda de mais de 57 famílias. Gente, isso não é pouca coisa, não, hein? São três aeroportos que já fizeram a diferença. Podemos fazer mais. Acompanhe o canal, muito mais informações estão por vir.